Eu sou o Jefferson. Eu sou a Rafaela. Eu sou a Amabile. Eu sou o Nicolas. Eu sou a Nathalie. Nós somos os Lagianos pelo Brasil. Aí galera, ó, vou mostrar mais uma coisinha pra vocês que apareceu aqui. Vou trocar o silencioso da Kombi, da Lagianinha. Tá batendo, tá numa barulheira do caramba aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, bater embaixo, ó. Tá vendo aí? Vou trocar esse aqui e aquele outro lá também, ó. Aquele lá tá quebrado atrás lá. Então eu vou levar lá agora pra trocar esse aqui e o de lá. Incomoda muito esse barulho andando, né? Eu não sei nem quanto vai dar, mas a gente vai trocar. Beleza? Valeu! Ó, esse barulhinho, pessoal, que ela faz. Esse é o barulhinho chato que a descarga faz. Por isso que ele vai lá trocar. Valeu! Aí galera, hoje eu vou mostrar como é que ficou a Lagianinha com a descarga nova. Foi trocado os dois silenciosos e a descarga. Então eu vou estar virando a câmera para mostrar para vocês. Que o Jefferson foi lá trocar e ele já tá voltando. Olha lá, ele vem chegando de lá. Eu já vou filmar a chegada. Pra vocês terem uma ideia de como é que é a manobra aqui pra gente entrar na garagem. Entrar na casa, né? Tem que ir pra lá pra entrar de ré. Ó, já dá de ver que parou aquela bateção que parecia umas panelas batendo. Tô vendo aqui pra vocês verem. Ó, tá acelerando pra vocês verem que parou aquela bateção. Acelera! Ah. Parou aquela barulheira. Olha lá, agora vai subir. Resultado. Vamos esperar de desembarcar ali. Agora tu conta quanto que custou pra trocar aí, ó. Silencioso a descarga da bicha. É barato. R$1.000? Não, menos. Quanto? Conta aí. Ou vai deixar no suspense? Vou deixar depois, eu conto. É, cada um dizer nos comentários quanto é que custa, né, na sua região pra trocar isso. Os dois silenciosos, né? É os dois, pode mostrar lá embaixo, mostra lá os dois. Mostra embaixo. Não sei se eu conseguir mostrar, mas... Olha, foi trocado os dois, esse ali e esse ali. Diz aí na sua cidade quanto que custa. Valeu!